Nicolá. Buongiorno, bonitinha! Buongiorno, bonitão! Esse é o clima da nossa sexta-feira aqui no Manhã do Rony. A abertura da festa de São Vito é oficialmente amanhã no bairro do Brás. Mas ela já começou hoje no nosso estúdio. E além da tarantela, tocada aqui pela banda, que esse som da Itália e que faz todo mundo balançar, essa festa é marcada pelos mais tradicionais pratos da gastronomia italiana. Ai, que coisa boa! E são eles que teremos na nossa cozinha hoje, preparados pelo chefe Joel Cardoso, esse bonitão que está aqui. Claro que não poderia deixar de ter a presença das bonitinhas, que são as grandes anfitriãs da festa de São Vito, as mamas. Ah, que clima gostoso, olha que bonitinho. Clima de final de semana. Chegando, lógico, que tal assistir um bom filme, uma maratonar, uma boa série? A jornalista, queridinha, bonitinha, crítica de cinema, Eliane Munhoz, vem trazer algumas dicas e já fica aqui com a gente e decide o que você quer assistir, tá? Bom, você, assim como eu, gosta de carros? Eu não gosto, sou enlouquecido por carro. Pois bem, hoje nós vamos também ter dois veículos do modelo Maverick, que foi lançado nos anos 70, que foi o sonho de muitos jovens daquela década. E eu já estou animadíssimo para conferir de perto, mas acho que alguém já adiantou. Acho que foi a Paola. Onde é que você está, bonitinha? Cadê? Aqui, Rony. Comecei aqui. Bom dia. Olha, gente, que jeito de começar a sexta-feira no meio dessas duas máquinas. Eu ia falar Maverick, mas depois do seu sotaque, Maverick 274, maravilhosos. Aliás, um deles, acho que esse aqui, se não me engano, é uma pessoa muito especial que já teve um, né? Como eu sei que você é apaixonado, sabe tudo. Acho que eu vou curtir um pouquinho aqui, antes de você vir, aproveitar o meu momento aqui com esse carrão. Daqui a pouco você vem aqui falar tudo. Uma coisa mais linda. Gente do céu. Isso que é carro, hein, Rony? Esse era o modelo que a Kika tinha. Era esse aqui, é, né? Ah, é o GT. Então. Vou entrar aqui e conhecer um pouquinho aqui V8, dentro. Daqui a pouco 302. Você vem. Daqui a pouco você vem aqui, então, tá? Vou aproveitar um pouquinho. Aí, ó. Então, daqui a pouco, maravilha isso. Daqui a pouco eu vou aí para conferir de pertinho, bonitinha. Mas agora eu te espero aqui no estúdio para você nos passar as principais notícias da manhã e as dicas para o final de semana. Fechado? Então tá. Vamos para um break, a gente volta já já. Fica comigo, porque amanhã do Rony está só começando. Vamos para o intervalo? Ó, o som dessa banda! Estamos de volta! E agora é aquele momento para ouvir as principais notícias da manhã e também as dicas para o final de semana com esta Isso. bonitinha da nossa repórter, Paula Preto. Deixa eu correr lá. Mais um beijinho. Bem, amor. Tudo. E você? Preto e branco. Tava lá. Cor do Botafogo de futebol e regatas. Bom, eu nasci lá. Então não posso falar nada, né? Eu ia falar que era cor do Maverick, mas enfim. Minha família é de Botafogo. Eu sei. Meu a gente tem muita lá. Coisa em comum, eu e Rony. A gente é quase parente. Por um erro do destino, não deu certo. Tudo certinho? Tudo bom. Novidades. Bom dia pra todo mundo. Sexta-feira, né, gente? A gente começa falando de uma... Sabe aquelas curiosidades? Sim. Vamos começar falando de curiosidades. Daquelas pra dar inveja mesmo, Rony. Eu quero ver se você tem ideia de quanto custa pra se hospedar nos 5 melhores hotéis do mundo eleitos agora em 2023. Alguma ideia? Eu tenho uma vaga ideia. Uma vaga ideia. Uma vaga ideia. Tá, peraí, segura aí. Essa lista foi feita por um site de viagens e inclui palácios, vilas sobre a água e hotéis com vistas privilegiadas em várias partes do planeta. Um dos hotéis dessa seleção fica em Hong Kong e tem diárias a partir de R$3.000, o que é mais fácil de conceber. Mas os valores da suíte principal vão até, adivinha quanto, Rony? 50 mil reais. 100 mil reais por uma noite. 100 mil por uma noite. Tô me sentindo tão pobrinho. Imagina, gente. No topo da lista está um na Índia, que originalmente foi construído em 1835. E o hotel já foi casa de um antigo marajá de Jaipur e sua rainha. Uau! Um dos quartos mais baratos do palácio tem diárias a partir de 31.200 rúpias indianas. O que significa ou isso? Aproximadamente
R$ 1.886, em um pacote sem café da manhã. Já a experiência completa em uma das suítes presidenciais fica a partir de 403 mil rúpias indianas, cerca de R$ 24.100. Mas pelo menos tem café da manhã, né? Já compensa um pouquinho, tá vendo? Com diamantes, com ouro, tudo bem. Depois disso, tem hotel no paraíso Maldivas, né? Que para você ter, por exemplo, hospedagem em praia isolada, jacuzzi ao ar livre, bar sobre a água, precisa desembolsar quase R$ 60 mil. E outros da lista são Inglaterra, Índia e tem até aqui no Brasil. Sabe onde? Não. Gramado. Gramado. É o número 3. Gramado, exato. Com diárias a partir de R$ 1.800. Um pouquinho mais acessível, né, Rony? Eu vou só responder você o seguinte, olha. Aham. O que eu vou dizer? Não tenho o que dizer, é isso. A gente fica não sonhando. Isso é uma afronta à pobreza. Como é sexta-feira, a gente finge que a gente no final de semana vai num desses. Não é afronta à pobreza? É. O que mais? Agora, falando de saúde, um assunto super importante, que é doação de sangue. Começou a campanha Junho Vermelho, que incentiva a prática com o objetivo de manter os estoques dos hemocentros pelo Brasil. E a importância da doação é porque muitos pacientes realmente precisam da bolsa de sangue, além de cirurgias que acabam sendo adiadas por falta de estoque. Uau. Lembrando que há tipos diferentes de sangue e alguns são mais raros e, por isso, mais difíceis de conseguir também. Por isso, inclusive, os hemocentros, em parceria com o Ministério da Saúde, abastecem um banco de dados de diversos sangues raros em nível nacional no Brasil, chamado Cadastro Nacional de Sangue Raro, CNSR. E depois que o hemocentro identifica integrantes de sangue raro, inicia-se uma busca ativa entre os familiares desses indivíduos. Então, se o seu sangue é raro, vai lá doar também, que precisa muito. Agora, se você quer doar sangue e quer ajudar a salvar vidas, basta ir a um hemocentro e checar se você tem os requisitos para fazer a doação. Ter entre 16 e 69 anos, ter mais de 50 quilos, já ter doado alguma vez, no caso de pessoas entre 60 e 69 anos, para poder repetir o procedimento, né? Apresentar o consentimento formal dos pais, se for menor de 18 anos. No dia da doação, dormir ao menos 6 horas na noite anterior, você já não poderia. Alimentar-se bem, evitar alimentos gordurosos nas 3 horas antes da doação de sangue e aguardar pelo menos 2 horas para doar sangue após o almoço. Não pode doar se você estiver gripado, com febre, gestantes, puérperas, quem tenha colocado piercings ou feito tatuagens nos últimos 12 meses. E alguns outros casos de saúde que serão questionados no momento da doação. Mas, gente, super importante fazer a nossa parte e ajudar, né? Olha, eu tive uma governanta que o sangue dela era O negativo, um desses sangues raros, né? E quando ela era pequenininha, sofreu um acidente e foi um drama para conseguir. Para conseguir, é muito Então, eu acho que todos nós, né, humanos, que somos, na verdade, não queremos entender, mas nós somos irmãos, deveríamos pensar bastante nisso. Com certeza. Paula, meu amor, obrigado. Mais Obrigada uma vez, né? Afinal, não só por trazer essas notícias lindas, que ela falou que algumas são lindas, né? E para toda a família aproveitar o fim de semana. Ah, falar no fim de semana. É, chegando, isso que eu te falar. Chegando qualquer dúvida de você, bonitinho ou bonitão, é só você entrar aí no número do nosso WhatsApp, que está na tela. Fica à vontade para me chamar, Paulinha, se você precisar. Com certeza, mas antes só, a gente não pode terminar falando, porque amanhã tem aniversário de uma pessoa muito especial. Ela achou que ela ia se livrar, mas é claro que não. Nossa, Alice. Olha, antes de mais nada, eu queria deixar aqui adiantado os parabéns para uma pessoinha da nossa equipe que faz aniversário amanhã. Quase todos os dias eu falo dela aqui no ar. Porque é ela que fica aqui no estúdio me guiando, me orientando, brigando comigo. Mas, na verdade, ela não faz isso só aqui. Alice me auxilia na minha vida pessoal e profissional. Ela é minha nora, mas é como se fosse minha filha. É minha amiga, minha assessora, minha general. Eu chamo ela de coronel. E é a minha sobrinha de coração. Desde novinha, eu não poderia deixar de expressar o quanto eu a admiro profissional e como ser humano. Ela é impecável. Meu amor, parabéns para você. Do fundo do coração do seu tio Rony e que seus caminhos sejam sempre iluminados. Obrigado por cuidar aqui do seu tio. De todo mundo. Eu, a Kiquinha, o Dexter, o Léo, é claro, amamos muito você, meu amor. Para de chorar. Beijo. Ela merece. Bom, então, uma coisa boa de se falar. Atrás de você, sou obediente, não é? Então, olha aqui.
Todo mundo gosta de ganhar prêmio. Eu não conheço uma pessoa que não gosta de ganhar prêmio. Agora, melhor que ganhar um prêmio é fazer parte de um festival de prêmios. Porque ele sabe exatamente o que você quer. Então participe agora mesmo, capture o QR Code. Ou você acessa o site que está na tela e faça parte do festival de prêmios. Concorra hoje, durante a nossa programação, um vale-compras de R$750 e uma JBL, som perfeito. Demais, né? Olha só esse recadinho. Temporada nova do Festival de Prêmios na área. Se liga nessas novidades imperdíveis. Concorra diariamente à escova modeladora, churrasqueira, Xbox, smartphone, Alexa e muito mais. Renove sua casa com vale-compras de R$3.000 ou invista no seu futuro com prêmios em dinheiro. Tudo isso por apenas R$5 no Pix. E ainda tem a chance de ganhar um bolão de R$250.000. Participe agora mesmo e aproveite. Capture o QR Code ou acesse o site e seja parte desse fantástico Festival de Prêmios. Viu? Então seja premiado de segunda a segunda. Fica de fora, não. É só acessar festivaldeprêmios.com.br. Tudo certo? Então vamos lá. Muito bem. Vai, Rosa, vem aqui. Vamos dançar. Ó, é assim que a gente dança a tarantela. Una mattina de son svegliato. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina de son svegliato. Ho trovato rivaso. Agora, la la la. Partigiano, portami via. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh, partigiano, portami via. Morì, morì. La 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 la. La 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 la. La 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 la. E agora, maestrina, o nosso funiculi. Funicula! Pro nosso querido Rony dançar assim. Yamo, yamo, yopo, yamo, ya. Yamo, yamo, yopo, yamo. Funiculi, funicula, funiculi, funicula. Yopo, yamo, ya, funiculi, funicula. Yamo, yamo, yopo, yamo, ya. Perninha. Yamo, yamo, yopo, yamo, ya. Funiculi, funicula, funiculi, funicula. Agora é aquele momento de dar uma piscadinha para receber mais bonitinhas e bonitões do Brasil inteiro. A piscada é essa aqui, ó. Yes! Bonitinha, bonitão. Para você que chegou agora, um bom dia! Muito bem, eu já aviso, chegou em boa hora. Sabe por quê? Que hoje nós estamos recebendo aqui a festa de San Vito. E junto dela, as comidinhas italianas com o chefe Joel Cardoso e com as bonitinhas das mamas. E se uma das marcas dessa festa é a fartura, a nossa cozinha está representando muito bem isso. Com massas para todos os gostos. Olha só. Olha que coisa maravilhosa. Nós vamos conversar agora com o chefe Joel. Passo por aqui, ó. Que por lá está muita gente, né? Olha que coisa mais linda. Dá uma olhada nessa mesa, minhas crianças. Joel, querido, obrigado por ter vindo. Imagina. Sensacional isso aqui. Obrigado. Hoje, de fato, eu não vou dizer que vou passar mal, vou passar bem. Agora, uma coisa. Como é grande, né? Como eu sinto pequeno nessas horas. Eu devia ter crescido um pouquinho mais. Enfim. Essa aqui eu tô melhor. É verdade que você foi criado lá na festa de São Vito? Sim, sim. Nasci no bairro e a gente foi conhecendo as mamas e fui ficando. E tô lá até hoje. O italiano, moreninho? Sim. Nascido no Brás? Sim. E é lá a festa de São Vito? No Brás? No Brás, na zona cerealista. Eu tive na festa de São Vito, quando foi crianças que eu tive lá, foi 2001, se não me engano. Olha quanto tempo faz! Eu preciso voltar. O meu problema é só esse aqui. Só esse. Porque eu vou lá e eu como tudo. Como vou comer tudo aqui hoje. É. Sem dúvida nenhuma.
Como é que veio o seu interesse pela gastronomia, João? Então, eu morava no bairro, acabei conhecendo a festa e disso comecei a ajudar. Fui observando e fui fazer. Fui observando e fui fazendo os pratos. Uma hora dava certo, outra hora não. Às vezes não tinha os ingredientes, pegava um... cada vizinho um ingrediente similar. E saía a receita. Mas aí depois minha mãe... Ah, mas ó, pelo que eu tô vendo aqui... Aqui, vem cá. Ah, sim. No seu doma, para dizer que é a doma, não existe a doma, é o doma. Tô vendo aqui no o doma aqui que você estudou na Itália. Sim, sim. Eu, devido a isso, conheci uma família que frequentava a festa. Sim. E essa família juntinha, eles me proporcionaram essa ida pra Itália. Sensacional. Ah, olha lá. Italian culinary. Ah, que coisa, né? Ah, tá. Muito bem. Agora, o que você trouxe hoje pra gente? Bom, hoje nós vamos fazer orecchiette com a time de rap, que é tipo de um brócoli. Sim. Mas ela está entre o brócolo e a mostarda. Eu adoro os dois. Vamos lá. Pronto. Ver. Que... É a time de rap. Opa, mais. Opa. Mais. Bom, muito bom. Temos também a abobrinha recheada com ricota, a flor da abóbora. Essa aqui é a... Como é que é? A fior de zucca. Fior de zucca. E depois o cannoli com, recheado com ricota. Tô bem na fita hoje. Fora essa mesa aí que eu vou destruir tudo que tem ali. Que coisa maravilhosa. Gente, isso existe de verdade, não é? Isso não é, não é fictício, não. Não é fake, é de verdade. Que as pessoas, meu Deus do céu. E é tudo feito na casa. Nada. Uau. Dá uma olhada naquele antipasto ali. É uma pena que nessa hora da manhã a gente não possa falar nem tomar vinho. Porque aí, nossa, o que eu ia fazer de brincadeira hoje aqui. Mas quem sabe, né? Um dia a gente volta pra noite. Porque o que, esse, vamos explicar o que é o fior di zucca. Porque a flor da abóbora, aquela florzona amarela, você colhe ela antes ou já vende pronto isso em... Por, assim, a flor, ela tem duas flores. Tem a fêmea e a macha. O macho, né? E o macho, tá. O macho não dá abóbora. E a fêmea da abóbora. Então essa você vai colhendo. Mas se você quiser, colhe tudo. Sim, não, não. Tá correto. Mas no primeiro momento partiu disso. Que precisa ser polinizada, né? Sim. Agora, cadê a... Eu já recheei tudo, recheou, eu não deixei nenhuma. Tá certo. Já recheou, tá recheado. Tá crua, quer que... Vamos fritar? Tá crua ainda. Tá. Precisa fritar, Rolly. Ai, ai, ai. Só um minuto. Tá com um pouco assim, um gosto, vou dizer... Tem ricota, mais... raspa de limão. É um gosto assim, um pouco mais, eu diria, denso. É que eu não posso ver comida, você me perdoa. Aqui o que é? Essa é uma iguaria que só tem na festa de São Vítor, chama guimirela. Ela é um fígado envolto numa banha rendão e com folha de louro. Pode comer? Pode, tá fria, mas... Pera, se come quente, puxa! Peraí. Puxa. O louro não precisa comer, não, né? Não, não, só pra... É, ela é quente, bom, é melhor. Eu diria que quente é melhor, mas tá muito bom. Muito bom. Vai. Bom, pegar meu guardanapo aqui, hoje vai ser uma festa, meu Deus do céu. Bom, essa... Todo mundo fala, quando chegou aqui, essa mesa maravilhosa, todo mundo falou, e Ficatella. A ficatella seria, é tipo de um pastel, que é uma massa feita com batata e ela é recheada com tomate e orégano. Essa aqui? Isso. Ficatella. Por isso que a produção toda aqui, que a maioria das pessoas aqui são italianas, disse, ai que beleza, ficatella. Vale a pena. Bom, bom demais. Continuando. Orecchiette a time simerato. Time de rato. Que seria o... Ah, maravilhoso. O orecchiette feito à mão, que é uma massa... É orelhinha, né? É orelhinha. Orecchiette, né? Crua. Crua, ah, crua. Essa tá cozida, Rony. Grazie mille. Prego. Bom, e depois... Essa farofinha, que cadê a Thali? Isso, essa farofa que a gente completa com o macarrão. Que seria um pão ralado com uma raspa de limão siciliano. E a minha? Que sonho isso aqui?
Parabéns, Joel. Imagina, obrigado. Bom, darei um recadinho e voltarei. Me espera. Vem cá comigo. Vai estar frita até você voltar. Ah, pra eu comer. Que absurdo. Ai, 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 o olho maior que a barriga dá nisso. Bom, onde nós estávamos quando eu fui interrompido? Estava falando da farofa. Isso. Gente, vocês não têm ideia do que é isso aqui. Repete isso aqui, como é que é? Pão? Pão amanhecido, pão, pão velho mesmo, você rala ele no ralo grosso e depois você passa no azeite e a raspa do limão siciliano. Ainda tem um canole aqui. Ah. Não enlouquece? Essa pessoa enlouquece. Qualquer vamos parar com isso aí. Enquanto degusto aqui uma pequenina azeitona, eu vou ali fora conferir dois carros do modelo Maverick de pertinho. Você acha que eu vou sozinho? Não. Você vai voltar comigo. E vai ficar aqui me esperando. Não sai daí. Vamos ouvir mais um pouquinho de música? Bora? Volto já. Olha que coisa mais linda, tá no seu vídeo aí. Eu vou dizer uma coisa, existem pessoas que são, não tem muito juízo, tem um pouco de demência. O meu caso é um deles. Eu sou um nerd quando se fala em automóvel. É a grande paixão da minha vida, automóvel antigo. E olha, eu já tinha lido, já conhecia o Paul William Gregson, que é esse senhor que está aqui ao meu lado, esse bonitão. Não arrumaram o cabelo dele, ele tá reclamando. Que a maquiagem não deu jeito. E eu queria muito conhecer ele pelo seguinte, eu li o livro dele sobre Maverick. Por uma estranha coincidência, aquela bonitinha que divide a cama e a casa comigo, a Kika, é doida por esse carro, porque ela teve ela teve um GT, um 302, e olha, tudo que eu sei de Maverick, e não é pouco, foi esse moço aqui que me ensinou através do seu livro. Obrigado por ter vindo, querido. Estou muito feliz em conhecer você pessoalmente, já que sou seu leitor. Ah, que alegria, que honra minha, Rony. Muito obrigado pelo convite. Obrigado a todo mundo pelo convite. Vamos conversar um pouquinho sobre esse carro que mexe com as nossas emoções. É verdade. Né? Conta um pouquinho da história. Bom, o Maverick está completando 50 anos de Brasil agora, embora ele tenha sido lançado nos Estados Unidos, no mercado norte-americano, no ano 69. E ficou em produção lá até 77, aqui no Brasil de 73 a 79. É um carro que mexe com as emoções de todo mundo, principalmente como você comentou, e parabéns aí pela sua companheira que tem o coração V8 aí, né? É verdade, corre, vou dizer, né? Nosso coração é de fato V8, e só que corre gasolina em nossas artérias. É, né? Verdade, é verdade. E o Maverick gera essas paixões. Então você tem a versão esportiva, você tem a versão mais familiar. E a gente vai conversar um pouco sobre isso. A gente trouxe tudo aqui para você. E estou muito honrado em saber que você é meu leitor. Muito obrigado. Imagina, eu soube que você escreveu um outro livro, inclusive. Perfeitamente. E trouxe aqui para você. É um outro? Livro mais atualizado. Opa! E eu acredito que você vai gostar mais desse do que do outro, hein? Será? Eu espero que sim. É bem ilustrado. Aqui. Olha que beleza. É esse, Universo Maverick. Seguramente vou ler hoje. Ótimo. Já começo a ler hoje. E esse carro da capa é o carro do meu pai, desde zero quilômetro, continua com a gente até hoje. Então, quer dizer, é um vínculo familiar muito forte, como a maioria dos nossos amigos tem esse vínculo. Não é só com o carro, mas tem esse lance da família junto com a gente. Esse quatro portas é um... É um 75 quatro cilindros. Ah, porque eles começaram a fazer quatro cilindros aqui, pararam com os seis... Se não me engano, em 1975. Perfeitamente, o 4 cilindros surgiu em 75 e o 6 cilindros saiu de linha em 77, quando chegou em 75 mesmo, e aí veio, ficou só o 4 e o V8 na linha de produção. Exatamente. Bom, na verdade, minhas crianças, esse é um carro que mexe com as emoções, lógico, né? Mas esse seu livro, Universo Maverick, você escreveu quando? Comecei a escrever no momento em que eu comecei a escrever aquele livro que você falou, que tem o Maverick da capa vermelha, em 2007. Eu pedi para trazer o meu livro dele, eu trouxe para mostrar para ele que eu sou leitor de verdade, está no camarim, não fui pegar.
Mas depois a gente mostra. Mas eu acredito. Não, pode ter certeza. Eu trouxe, te mostrei aqui. É verdade, ah, é verdade. Então, eu vi. Pois é. E aí, como eu fiz com uma editora, acaba tendo alguns cortes, umas publicações ali e tudo mais. E esse livro agora, não. Esse livro eu fiz por minha própria edição, produção independente, e coloquei tudo que é possível contar sobre a história do Maverick está aí colocado nesse livro aí. E na contracapa tem, um... Bom, depois eu mostro. Okay. Na contracapa tem o GT. Esse que está na contracapa é o carro que está aqui hoje no estúdio. É, com que... chifrinho. Esse, na verdade, que tinha o chifrinho. Exatamente. Essa é a versão americana, então o logotipo tem o chifrinho e ele é o que a gente chama de Grabber. É o Grabber. Que é o GT nosso lá nos Estados Unidos, era o Grabber. Era o Grabber. Exatamente. Olha o ronco de V8, ó. Ah, mas olha, isso é música. Que maravilha. Olha, música. Maravilha, maravilha. Esse, minhas crianças, é o som de um V8. Que, é. Na verdade, são os dois... Vem cá, Ricardo, vem cá que você está aí também. Outro colecionador, como eu, isso é uma maluquice a nossa vida. Tá bom, querido, como é que você está? Obrigado por ter vindo. Obrigado, eu que agradeço a oportunidade de trazer os carros aí. Você tem algum que é seu aqui, não? Tenho, esse aqui, ó. O Super Luxo. Super Luxo, quatro portas. Na verdade, esse aqui, depois passou a se chamar LDO. Correto, depois virou o Super Luxo, saiu de linha, ficou o LDO, que era uma versão ainda mais luxuosa ainda do que o Super Luxo. Pois é. Pode dar uma olhadinha aqui por dentro? Claro. Eu queria, inclusive, pedir uma coisa a você, Ricardo. Você pode abrir o capô para mim? Claro, posso. Eu quero mostrar para você esse motor, minhas crianças. Mas tá zero esse carro, tá impecável. Câmbio no chão. Esse é o câmbio no chão. Câmbio no chão, porque, olha, a história do câmbio no chão é muito importante, que o câmbio era sempre no volante. Exatamente, normal você tinha o câmbio no volante e esse tem o câmbio no assoalho, que a gente chama. Olha que coisa, gente. Tá aqui, ó. 4 aqui, 4 aqui. Vezes 2 vira 8. Aí, ó. Que V8aço, gente. Olha que coisa maravilhosa. Isso é um distribuidor, olha que coisa linda. Bobina. Aí, olha que coisa sensacional. E vamos carburador, regular o platinado, né? Ai, que coisa boa. E carburador, né? Carburador, sim, que hoje é tudo injeção, né? Exato. A carbureta dele ali, olha que coisa mais linda. Gente do céu, estamos bem na fita hoje. Vocês me fizeram muito feliz, eu vou dizer. Muito feliz. E uma pena, porque, não vou dizer decadência, não existe isso, mas a queda de vendas aconteceu quando houve aquela coisa de a crise do petróleo. Correto. Né? Imagina, um V8. A crise do petróleo foi realmente o que matou todos esses carros com motores grandes, não só o Maverick, mas qualquer outro carro de qualquer montadora que tinha um motor muito grande, muito possante, uns engolidores de combustível, né? E aí a crise do petróleo chegou e esses carros tiveram que sucumbir, infelizmente. Mas a gente está fazendo a nossa parte e manter. Agora, eu vou dizer uma coisa a você, Paul, com toda certeza. Quando você compra um V8aço, você está preocupado com tudo, menos com o que você vai gastar de combustível. As pessoas falam assim, quantos quilômetros por litro faz? E eu respondo, eu não sei, a gente mede sorrisos por quilômetro rodado. Perfeitamente, perfeitamente. Ó, a Kika tinha um GT, Bravo V8 também, que era, na verdade, o 302. Não era o Grabber. O Grabber é importado. É importado, mas a mecânica é a mesma. Mesmo, né? A mecânica é a mesma. Aliás, era assim, os motores, minhas crianças, os motores vinham... meio fabricado do México, né, para aqui? Vinham dos Estados Unidos e do Canadá. A fábrica, a fundição... Ah, é, chamava de canadense? Era o motor canadense. A fundição do bloco era no Canadá, ia para os Estados Unidos, recebia a guia de importação, no caso de exportação, vinha para o Brasil e recebia os periféricos. Carburador, injeção, platinado, enfim, o resto tudo vinha, era montado no Brasil. Então era um mix, assim, uma liga das nações. É, vinha lá de... era Windsor, né, que foi... Tinha a fábrica de Cleveland e de Windsor, né? Esse carro foi feito aqui no Brasil por conta do Lee e a Coca, que tinha amizade na época com o Joseph O'Neill, né? Joseph O'Neill. Que era o presidente aqui. Alice, tenha paciência, porque, olha, isso aqui é a paixão da minha vida, eu estou me divertindo, me deixa me divertir. Tá bom. Então é o seguinte, o que eu tenho que falar está aqui, ó. Expo Maverick, em comemoração aos 50 anos, esse carro entrou no Brasil em 1973, Quem me apresentou esse carro foi meu irmãozinho, Emerson Fittipaldi, que fez uma virada histórica lá no anel de Interlagos. De Interlagos. Teve que trocar pneu, imagina o que esse cara fez. Esculhambou tudo. Mas olha, fica na rua Borges de Figueiredo, número 1098, na Moca, o bairro tradicional aqui de São Paulo. Sábado, das 12
às 23 horas e no domingo, das 10 às 18. Tio Rony lá estará. Obrigado, querido. Obrigado, Ricardo. Eu que agradeço a oportunidade. Obrigado, Rony. Não, vamos estar juntos mais vezes, se Deus quiser. Com certeza. E ele vai querer. E olha, parabéns pelo restauro. São absolutamente zero. Zero. Obrigado. Mais um brinde pra você, um adesivo comemorativo dos 50 anos. Exclusivo. Olha, esse adesivo aqui, não dá para sair? Então lá, eu boto aqui. Obrigado, criança. Obrigado. Paola, é com você. Quel massoli de fiore che viene dalla montagna, quel massoli de fiore che viene dalla montagna, e che non si può, che lo voglio regalare, lo voglio regalare, perché non è massetto, lo voglio regalare, perché non è massetto. Vou avisar, já está frito. Ah, muito melhor. Meu Deus. Coisa boa. Mano, o que você falasse agora do canole de ricota? Bora. Bom, é um doce siciliano, né? Embora a festa seja de Bari, que muda... Tão pertinho. É. Mafiosos. Cada um com a sua. Mas é um doce siciliano. Que o nome disso é Canolo. Canolo, é. Canolo é no plural. No plural. Mas, enfim, estamos muito felizes com essa história. Vou passar muito bem. Agradeço muito a produção, principalmente porque me fizeram feliz hoje duplamente. Eu sou um glutão, adoro comer e adoro carro antigo. Hoje vocês fizeram um programa para mim e agradeço a vocês mesmo. Vamos fazer o canole? Bora. Bom, já tá. É só recheá-lo. Ele já tá pronto. Vamos? Fica calma. Fica calma. Você quer o Aqui? Tem que ir até o outro lado, né? Ah, não. É, dois. Ai, gente, olha aqui. Por onde começo? Ah, é pelo pistache ou pela cereja? Pelos dois, né? Muito bom. Muito bom. Pela cereja agora. Os dois. Ai, mamãe. Aí tem que ser mama, né? Mamma mia. Muito bom. Bom, o segredo de um bom molho, eu estou vendo aqui. É um tomate pelati? Não, é um pomodoro fresco mesmo. Tá. Eu acho que maduro. E cozimento. O que você tira a acidez é a cocção. Não adianta pôr açúcar, cenoura. Ele cozinhar 6 horas que ele vai tirar a acidez. Essa foi talvez a melhor aula que eu tive sobre molho na história da minha vida. Que o idiota aqui bota açúcar. Ai, meu Deus, tá tão ácido. O tempo é a cocção. É a cocção que vai tirar a acidez. A primeiro momento, o paladar ele tá doce, mas depois a acidez vai. É, isso é maravilhoso. Por isso, cocção de 6 horas, sem pressa. Emília! Vem cá, meu amor. Olha que coisa mais linda. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Como vai isso você, é muito, meu amor? Muito bem. Prazer em estar com você aqui hoje. Obrigado. Quantas pessoas já te falaram que você é linda? Ah, marido em primeiro lugar. Ai, ai, ai. E agora um humilde apresentador que é seu fã. Obrigada, eu sou seu também. Obrigado, meu amor. Bom. Me diz o que você mais apreciou. Bom, eu vou dizer uma coisa, Emília, com toda sinceridade. A minha sinceridade. Essa farofa eu quase enlouqueci. Tá, essa farofa é... E o melhor... É a melhor vida que eu comi em todo o meu canole. Sim. Meu Deus, olha, porque... Joel, eu gosto de doce, você não sabe aqui, eu sou um doido por doce.
Mas esse Cannoli é uma coisa excepcional, ele é fora de propósito. É. Por quê? Porque existem coisas que não tem, eu vou dizer, que não tem sabor. Você recheia... Não, e esse tem. É. E aquilo que a gente fala, tudo que vai um pouquinho do limão siciliano, que vai uma castanha, que vai um pistache, é especial. Agora, como é que a gente faz para saber o ponto certo da massa? Ah, o ponto certo das massas é você trabalhar bem essa massa, você pega a prática, você vai mexendo nessa massa, você tem aquele... Cada um tem o seu pontinho, ele tem o dele, nós... É aquele pôr a mão na massa mesmo. Essa história de pôr a mão na massa vem disso, né? Bem, põe a mão na massa. Varia de cozinheiro para cozinheiro, então? Ah, sim. Cada um tem o seu ponto. Mas no fim acaba ficando quase tudo igual. Me conta essa história da festa de São Vito. Como é que começou isso aqui no Brasil? Começou assim, era pessoas que vieram da Itália, que já adoravam esse santo na Itália, e começaram a fazer essa festa na rua, entre eles, tá? Sim. Então, uma família daqui com outra família de lá se reuniu, cada um levava um prato desses típicos assim e se reuniu. Aí começaram, fizeram a igreja, da igreja foram fazendo. Tinha a turma da igreja que fazia na rua e a nossa é da creche. É da Associação São Vito, que é uma creche beneficente, que é a gente que propõe tudo que era feito antes pelo pessoal e a gente levou para a nossa creche também. São 105 anos. Uau! Mas você tem apenas 15. Obrigado pela simpatia. Sim, não é eu isso? Eu estou na festa há 10 anos. Quer dizer, para quem tem 15, já está bastante tempo, né? Eu 10, estou na né? festa, assim, ajudando. Eu ia antes, porque a gente morava no Brás, eu era do Brás, então Joana cresci. Joana nasceu lá, no Brás? Eu também. Nós também. Olha. Eu casei na Igreja São Vito. Eu fui batizada na Igreja São Vito. Meu Deus Meus do céu. Filhos foram batizados também. Isso é história, né? Eu quero que você me diga quantas mamas existem, mas não tá agora não, já volto aí. Venha, deixa eu só dar um... Você está no molho? Estou dando uma ajudadinha aqui farofa. No molho. É isso aqui, Emília, isso aqui não tem sentido. Agora, peraí, agora você vai sentir essa farofa... Com? Oriquete. Aí você vai ver, faz de conta que é um queijinho, tá bom? Não é. Tá? Você capricha como se fosse um queijo. Eu perguntei para você quantas mamas tem na festa. Então, hoje nós somos em 30 mamas, mas eu não posso 30. Deixar de lembrar de mamas que não fazem mais parte da gente. Bem, não está no nosso meio, tá. Mas a gente, o que sabe de hoje é por meio delas, que é a Dona Licena, tá. Que é a Dona Licena, que é a Dona Gina, tá. A Dona Lucrécia e a Rosa. São pessoas que nos ensinou. A Gina. Falei. A Neide eu conhecia já. A Dona Neide continua. A Neide continua. Quarta geração, hein? Quarta geração. Vou aí, Neide, te dar um beijo, peraí. Não te vi há tanto tempo, a gente se viu aqui. Então. Como é que você tá, meu amor? Eu tô bem. Dá a volta por aqui. Você tá linda. Eu tô bem, tudo a quarta bem? Geração, a minha. Quarta geração. Tá vendo? Nossa, mas quanto macarrão. Você não vai comer tudo isso? Não. Pode deixar, eu como com você. Vai dividir comigo. Lógico. Aí não tem problema, pode ter certeza. É muito. Emília, senta, meu amor. Não se preocupe, que a gente divide. Ó, que papo bom. Joel, onde é que você vai com isso aí? Dona Emília. Ah, pra Emília. Ah, pensei que tava todo mundo servido aqui já. Nossa, mas é muito. Aqui não se bebe nada mesmo, né? Tudo no seco, né? É uma coisa impressionante. Cadê o vinho? É que não pode, vinho não pode, né? De manhã não dá. É uma pena. Mas, vamos aqui. Bon appétit. Obrigado. Bon appetito, né? Bon appetito. Bon appetito. Você sabe que esse macarrão a gente come com a colher, né? Porque não dá pra pegar. Perfeitamente. Não dá pra pegar com o garfo. Sou ignorante nessa história. É, porque ele é pequenininho, né? Pra vir bastante. Agora mesmo? Bastante da colher. Você tem um histórico familiar. Tenho. Nessa história, né? Seu sogro. Meu sogro. Seu filho. O pai do meu sogro. O pai do seu sogro. Que veio da Itália. O meu sogro, meu marido. E agora seu meu filho. Filho. E agora meu filho. Que é ele que manda prender e soltar lá, né? É. Você vê quando a gente fala tradição,
que é uma coisa fundamental. É. Porque você simplesmente valoriza o seu passado, a sua história. É uma coisa que você faz as coisas de coração. Porque você está lá se doando. É uma coisa maravilhosa isso. Também você entendeu? Eu perdi meu marido fazem 4 anos, né? Eu sinto muito, mas eu continuei, porque eu me sinto bem. Eu me sinto bem. Depois, tudo isso que nós fazemos por uma creche. É verdade. Que nós temos 103 ou 105 crianças lá. É muita gente. É. Sabe de uma coisa? Eu costumo falar o seguinte, Neide, nós somos animais gregários, vivemos em sociedade, fomos criados assim. E acho que todo mundo é interdependente. Ninguém é autossuficiente. É. Todo mundo precisa de alguém. É verdade. Sim. E nós temos o dever de amparar aqueles que precisam. Agora você, bonitinha, não sabia que você estava lá na festa de São Vitor, não. Claro, eu estou há muito tempo. Nós somos amigos há quanto tempo? Fala. Há mais de 20 anos. Temos que falar isso. Mais de 20, sim. Mais. Só na Gazeta fiquei 15? Sim, mas antes, né? Antes. Ah. Antes. Ela muito também tempo. Tem 15 anos de idade. Isso, sempre. Eu sempre. E essa festa aí realmente é um sucesso. Eu faço parte, tenho esse privilégio de fazer parte dessa festa de São Vito com a nossa banda, a nossa maestrina maravilhosa. A banda tem mais de 10 componentes. É uma banda muito bacana. A festa é linda. É um ambiente muito aconchegante, né? Então as pessoas ficam muito felizes com a comida. É todo um conjunto que realmente vale a pena. Para quem não conhece, vale a pena. Você usa essa roupa lá na festa? Eu troco 10 vezes de roupa, de 10 a 15 vezes de roupa durante o show. É. É um show. É um super show, muito bacana e vale a pena, né? As mamas dão aquela você brilhantada, precisa. Né? Eu saí quase carregado de lá, porque todo mundo sabe que eu sou comilão, gosto, né? Mas é uma loucura. E o Joel, inclusive, me fez hoje um presente, a amaretina. É. Como eu gosto desse amareto. Só vocês sabem fazer. Só. Ninguém faz igual. Não, olha que existem. É, tem pratos que só na São Vito você vai encontrar. É só lá. É a história deles, de que lá, pratos das são mamas. Servidos lá? Principalmente a guimirela, né? A guimirela é um prato que você só come lá. É. Que é o espeto de fígado. Você não acha em lugar nenhum. Já comi. Então, ele quente é melhor ainda. Frio. Já estava bom? Então, lá a gente faz a guimirela, a gente faz a ficaça, faz a ficazzella, faz o antipasto, a torta de ricota e os biscoitos. A torta de ricota não é aquela... A gente chama, nosso jeito de falar, tá? É tá. A pezza d'occhio. Pezza d'occhio. Isso. Tá. É a torta de ricota, para nós é a pezza d'occhio. Tá. Quanto tempo... Ela não tem frutas cristalizadas, nada. Ela é especial tá. Nossa. Quanto tempo dura seu show? Nós ficamos de 4 a 5 horas no palco. Isso. Direto. É música direto. Ah, é música. A juventude é uma beleza. Se eu fico 5 horas no palco, pode chamar a ambulância. Tem muito repertório. Nós temos mais 2 cantores maravilhosos que fazem parte da nossa banda. Ainda tem toda a parte da cozinha. É toda uma combinação. Então você vai na festa de São Vito, você se diverte e você ainda ajuda muito ao orfanato, que eles fazem um trabalho maravilhoso. Bom, uma coisa. Fala, Neide. Festa nenhuma tem um molho que nós fazemos. Aliás, uma coisa que me falaram uma vez, que eu não acreditei, Neide, a quantidade. 60 caixas por fim noite, de semana. Né? Por noite, né? 60 caixas de pomodoro. Tomate. Pomodoro não é, pomodoro não é tomate italiano? Tomate. Quis fazer bonito, sim, né? Sim. E me arrebentei todo. Não, a gente faz. Tem marca, né, pomodoro? Tem na marca. Não, pomodoro é puro, tomate italiano. É o tomate natural, aquela baita panelona linda. Você tem que ir. Eu fui, faz tempo. Tem que ir agora com a nova turma que está entrando.
tô lá. Entendeu? Deixa comigo. Agora tá entrando a nova geração que a gente quer honrar do jeito que as mamas honraram até hoje. E continua honrando. Com certeza, nosso orgulho. Que beleza isso, né? E olha, ainda mais o caso da Neide é legal porque ainda tem o lance familiar. É, vai passando. Vai passando, né? De geração a geração. Hoje são quantos anos você me falou, Emília? Eu, 10 anos. Mas quanto tempo tem a festa? 105 anos. 105. Gente do céu, que coisa maravilhosa. É muita coisa. É muita história, né? É muita história. É muita história, muita história. Enfim, uma outra coisa. Como é que vocês chegaram na festa? Principalmente você. Olha, nós, eu cantei em uma das primeiras festas, aquele palco que tinha ainda. Quando era terra, não tinha? Agora é um espetáculo, agora é tudo fechado, agora é um ginásio muito bem estruturado. Então o palco fica no alto. É fechado. É fechado. Mas é tudo... eu fui nessa. É, então. Que você... já era o... Já. Faz bastante tempo já que tem essa estrutura, essa nova estrutura. Então as pessoas chegam, tem aquelas mesas gostosas, que vão aquelas famílias enormes. É bem aquela cantina italiana, aquele espírito do italiano que, você sabe, que tem a tradição, que gosta da família, gosta da alegria. Tudo isso você encontra lá na São Vito, eu tenho certeza. Bravo, bravíssimo. Deixa eu ir lá, já volto aí. Neide, uma coisa que é muito forte na família, já que nós estamos falando de família contigo, como é que é o domingão em casa com você? Agora já os filhos já casaram. Ah, criam asa, é uma coisa terrível. Adianta, você não consegue mais juntar a família, né? Você não consegue, só um dia de festa mesmo que a gente consegue juntar. Mas sempre foi muito... A família é muito ligada. Eu não sei se é porque é italianos, eles são muito chegados, os filhos com a mãe, sabe? Então, é muito legal. Todo domingo você se reunir. Agora, tem vezes que a gente se reúne até em restaurante, porque a vovó aqui já está velhinha. Não, para! E tem muito o que fazer, não, Neide? Neide, agora em julho, eu vou fazer 79. 79. Sabe quanto eu tenho? Eu falo para todo mundo que eu tenho 12. Você fala. Sabe quanto eu tenho? É. 84 anos. Ah, bonitinho. Mas tá perdendo. Tá linda. Ensina o truque. Eu tenho 84 anos. Trabalha. Aliás, em relação ao trabalho, quanto tempo vocês demoram para fazer a festa? Em tempo, ué? Por semana. Então, começa a produzir na quarta-feira. A gente já começa. Aí a gente começa a fazer a guimirela. A guimirela, que é o que dá mais trabalho, porque é um por um. É cortado um por um. É enrolado, é um por um. Então, é o que dá mais trabalho para a gente. Aí depois entra o antipasto e depois fica com o Joel a parte do molho. Porque é o molho ao sugo e tem um molho à putanesca. Adoro! Adoro. Quer agradar tio Rony, é o molho à putanesca. Eu tenho paixão. É muito bom. Ok? É para ir para um break? Nós vamos pro break e botamos já. E se você não estiver aqui, não falamos mais com você. Já vou,
Minhas crianças, estou muito feliz de receber vocês, Neide. Obrigado por ter vindo, meu amor. Obrigado, Emílio. Obrigado a todos vocês. Obrigado. E olha, a festa de São Vito acontece na rua Poggiano Amare, no número 255 no Brás, aqui em São Paulo. Começa amanhã, dia 3, e vai até o dia 9 de julho, em todos os finais de semana, às 7 da noite. Joel, você é o italiano mais bonitão que eu conheci. Obrigado, querido. Vem cá, Joel. Obrigado, Joel. Da, da, como te faço trovar e senza te não posso estar. Da, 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 da. Da, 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 da. Como te faço trovar e senza te não posso estar. Da, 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 da. Da, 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 da. Provar e senza te não posso estar. Da, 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 da. É festa de São Vito! As perninhas, vai, vai, Joel! Isso, isso! Aqui, vem cá, Dona Emília! Ah! Não posso estar! Da, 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 da